Salve! Salve, rapaziada! Pra quem não me conhece, eu sou o Saulo e, manos, hoje eu tô trajado. Hoje eu tô trajado de Superman. Sim, Superman. Porque hoje é o dia do... Mano, eu ainda tô decidindo o nome do personagem. A galera quer que seja Super Calvo Man. Você não vai ser, porque eu não sou calvo, né? Careca Man, The King of Profit. É Careca Man, The King of Profit, então. Vocês estão vendo o Careca Man, The King of Profit. Eu estou em live, fazendo aqui essa live vestido de Superman, pra ver se o Profit vem. Vamos lá, rapaziada. Eu tô aqui no CSGO.net, o melhor site da história do universo. Se você quiser entrar no CSGO.net, o link tá na descrição. Clica nesse que ficou uma merda. Vocês já viram o Superman e o Casimito no mesmo lugar? Vamos lá, rapaziada. Quem quiser entrar aqui no CSGO.net, o link tá na descrição. Clica nesse botãozinho verde aqui na esquerda e utilize o cupom promocional REI, R-E-I, pra você ganhar 40% de bônus no seu depósito. Além disso, você usando o cupom REI, você participa... Ih, não dá mais tempo de participar. Dia 10, no caso, daqui 15 minutos, acaba pra poder participar do sorteio mensal do mês de dezembro. E aí, lá pro dia 11, dia 12, mais ou menos, eu lanço o sorteio mensal do mês de janeiro para as pessoas que usarem o cupom do Saulão, no caso, o cupom mais novo do Saulão aqui no CSGO.net. Cupom REI foi no mês de dezembro, agora janeiro vai ter outro cupom. Maravilha? Acredito eu. Se não for ter outro cupom, vai manter o REI mesmo. É isso. E só explicar pra vocês qual é o benefício desses 40%. Se você depositar, por exemplo, 100 dólares, velho, você vai receber 700. Só que se você usar o cupom REI junto com esse depósito de 100 dólares, você vai receber 1000. É coisa pra caralho a mais, irmão. Caixa de quem, guys? Quem vocês acham mais parecido com o Superman? O Fallen ou o Cold? Pô, o Fallen. Você já virou... Mano, qualquer coisa que eu falar, o Fallen é melhor que o Cold. Vou fazer uma pergunta agora. Quem é melhor de rifle, de M4 ou de AK? O Fallen ou o Cold? O Fallen ou o Cold é melhor de AK? O Cold. Mas a galera fala que é o Fallen, velho. É o Cold, pô. Bora. Vamos lá. Quem é melhor de galho? O Fallen também, pô. É o Fallen. Opa, uma Desert Eagle Hand Cannon. Ok. Vamos guardar essa Hand Cannon e vamos guardar também essa USP Kill Confirmed. Vamos lá, agora mais duas. Ih, abri uma. Ih! Buguei o site, vai ser na surpresa. Uma Fire Serpent? Não foi a Fire Serpent, velho. Não foi, rapaz. Vamos ver a última. Asimov? Não. Ouvi dizer que a Hand Cannon vira uma Alp Prince. Nem dá pra jogar Alp Prince. A Alp Prince custa simplesmente 4.300 dólares. Tipo... Né? Não vai. 31 mil coins, pô. Nossa, na época que acabou a operação, velho, da Prince, no caso, ela custava Mano, a Factor New era uns 2 mil dólares, mil e pouco. Olha o tanto que já subiu, velho. Tá, guys, vamos fazer uma coisinha aqui rapidão. Duas caixas Saulo, como quem não quer nada. Night, obrigado pelo sub, a Egu, STC Gear, tamo junto, meus vídeos. Vamos lá. Vulcan, God. E a gente vai vir no contrato, velho, e vai dar ali tudo, irmão. 2 mil coins. Mas peraí, a gente precisa de mais 6 itens pra ficar bonitinho, né, velho? É, mais 6 itens. É do Kevin, irmão. Que porra é Kevin? Eu imagino, velho. Não sei também, não faço a mínima ideia, mas é do Kevin que vai abrir mais 5 aqui, velho. Porra, Kevin. Pô, eu acho que o Kevin, ele adora SSG, né? 2000. É do Esqueceram de Mim. Ah. Esqueceram de Mim nessa caixa também. Foi. 2000. Já foi. Veio 1000. 2000 virou 1000. Tá, a gente começou com 5000. A gente tá 300 só no preju até o momento. Na verdade, a gente tá no lucro ainda, porque os bônus points, né? Mas existe um mundo onde a hand wraps de 1000 vira uma hand wraps de 6000? Não existe. Então tá, então vamos ser menos ganancioso. Uma de 1000 vira uma de 3000? De 3000, pô. 3000 já é. Vamos lá. 3000. 22%. Aí, Espírito Santo. Foi. Pera aí. 1%. 1% pra ganhar essa hand wraps.
tentar mais uma em tri.tri.tri, velho. Vai! 2%, 2%. 7.7 nunca falha. Porra, mas 7.7 vai ser um arrombo. Nossa! Fé em Deus, né? Puta que pariu! É isso! É isso, clã! Chama! Chama! Recuperamos tudo, velho! Nossa, velho! Nossa! É isso! É isso! E MTK, você falou o quê? 7.7? Olha isso aqui! Foi próximo do pior que o 7.7 iria, velho! Obrigado, MTK! Obrigado, MTK, velho! Já vamos solicitar essa luvinha aqui pra nós, então. Vamos ver como é que ela vai vir. Mano, qual skin de CS é mais semelhante com a fantasia do Superman? Vocês acham que essa Specialist Glove Fade? Porque, pô, vermelho, com azul, com amarelo. Ah, Marble Fade, irmão. Qualquer Marble Fade. Qualquer Marble... Ó, vermelho, azul, amarelo. Vermelho, azul, amarelo. Qualquer Marble Fade, irmão. Qualquer Marble Fade é a faca do Superman, irmão. A luvinha veio Minimal Wear. Float decente, float decente, float decente, float decente, float decente. 012, padrão, ó. Aí. Aí, mano, gostei, gostei. Eu gostei, eu gostei, eu aceitei. Padrão, né? Vamos ver quanto que ela vale, só de curiosidade. Não existe nenhuma venda. Não existe nenhuma dessa à venda na Steam, nenhuma. E a mais barata que foi vendida no dia 9, no caso, hoje mesmo, foi R$6.258. R$6.258. US$1.100. E aqui no site tá falando que ela vale 850. E levando em consideração, a gente tem que levar em consideração que essa luva não tá com float 014, tá com float 012. Pô, vamos dar uma olhadinha nela lá dentro do jogo. Mas antes, deixa eu já meter o louco, porque eu já ganhei uma luva pica. Já ganhei uma luva pica, velho? Foda-se, já lucrei pra caralho mesmo. Eu quero uma Marble Fade agora. All in, 28%. Vem pro pai. Vem pro... pai. Ah, tamo no lucro, irmão. Só agradece, só agradece, só agradece. Mano, a minha Glock já combinou absurdos com a minha luvinha. A minha Medusa combinou demais com essa luvinha, irmão. Olha isso. Mano, que luvinha absurda, mano. Agora, a faquinha. Nossa. Papito, esquece, papito. Porra, essa... olha como que essa luva tá insanamente absurda, irmão. Tá muito absurda. Muito, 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 muito. Agora vamos dar uma olhada lá do lado do CT, que eu tenho uma outra skin legal do lado do CT, velho. Se liga na P2000. Mano, essa luva combina com a porra toda do meu inventário, irmão. Olha isso. Você é louco, tio. Você é louco. Eu achei essa luvinha simplesmente maravilhosa. Ó, com a faquinha azul. É, vamos só fazer um último teste aqui. Com alguma faca Blue Gem. Tipo, bem Blue Gem mesmo. No caso dessa minha Survival. Pra ver como que fica essa luvinha com uma faquinha Blue Gemzinha. Vamos ver. 3, 2, 1. Pô, ficou louco também. Ficou louco. Mas eu acho que essa a minha Blue Jam fica mais legal com outras luvas. Com a luva branca, por exemplo. Com essa luva, um azul mais escuro, eu acho que fica legal a faca com azul escuro também. No caso, essa M9 que a gente tinha colocado ficou animal, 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 animal. Esse foi o vídeo. Se você gostou, arrebenta aquele like, se inscreve no canal. Lives todos os dias lá no Twitch, fechou? Twitch.tv/salo com sorteios de Pix. Hoje, por exemplo, eu vou sortear R$500 no Pix pra rapaziada que tá aqui na live. Eu venho nessa. Um beijo. Beijão do Careca Man. É Careca, Careca Man? É, chama do jeito que você quiser, irmão. Chama do jeito que você quiser. Calvo Man, The King of Pro. Um beijão do Super Careco Man pra todos vocês. E fui, tamo junto, man.